Muitas pessoas começaram a contar suas experiências de luzes no céu, aparições. A gente fala de um tema muito sério. Tem gente que me para, eu vou no mercado, aí as pessoas perguntam, é verdade aquilo? Acha que a gente fez pegadinha como outros canais. Teve gente que não viu nada, mas teve pessoas que acabaram percebendo e vendo o que a gente viu. Teve algumas que viram até bem mais do que a gente viu no vídeo. Acabaram vendo coisas que a gente tinha passado despercebido. É difícil até poder explicar, porque foi tudo verdade. E a gente voltar com esse tema no canal, pode até achar assim que a gente está sendo sensacionalista em querer ganhar visualizações. Não é essa a ideia. A ideia é a gente mostrar para o nosso público e poder alguém dar uma explicação daquilo que a gente viu naquela noite. Ir à noite naquele local, a gente acabou percebendo que se a gente tivesse continuado a gravar, nós teríamos provado realmente algo extraordinário. E aquela noite, a aparição foi fantástica. E para você ter uma ideia, a gente tentando buscar, poder entender o que a gente viu naquela noite, a gente voltou no local. Voltando naquele local durante o dia, foi que a gente pôde fazer uma reconstituição para poder entender se era ilusão, se era um flash, se era uma luz. A gente acabou vendo que realmente era uma aparição real. Uma aparição real mesmo. A gente retorna para retirar algumas dúvidas que ficaram, né? Durante aquele vídeo que a gente exibiu das aparições. Um intruso, um ser que tem olhos, boca, nariz, que foi filmado ali naquela árvore. Tem a estrada aqui onde tem, então, um pequeno córrego e a gente vai lá mostrar para você como é durante o dia, né? Esse aqui é o ponto, para você que não assistiu, esse aqui é o ponto onde aparecem aquelas luzes que circulavam ao redor do Gilberto, né? Enquanto ele fazia aquela matéria. Seu menino, é um local tão bizarro, mas tão bizarro, que ainda agora há pouco estava um sol tremendo. E do nada, olha só, tá vindo uma tempestade daquelas. Foi exatamente neste local, senhoras e senhores, nós realmente tivemos aparições reais. Não era montagem, como eu disse a você. O nosso material foi 100% honesto com você que estava do outro lado. Não é uma ilusão de ótica do tronco, não foi luz. Ali tinha olho, pescoço, cabeça.
Eu posso afirmar para você que o que a gente conseguiu documentar era real mesmo, Esse caso, ele para mim se tornou um caso assim tão surreal que eu tive que voltar no local para me poder entender. E aquela noite a aparição foi fantástica. Eu vou colocar uma imagem para você ver. Um capacete de mergulho da década de sei lá quando, de 1800, 1700, não sei quanto. Essa imagem que você está vendo aí, ó, isso aí é o capacete, né, que os caras usavam para mergulho. Né? Quando o Gilberto, quando o Christian filmou, ele colocou ali, ele parou a imagem, era um vulto de uma pessoa de mais ou menos 2,5 a 3 metros, um cara grande, alto, usando esse capacete. O que foi que vocês viram? O que foi, Dona Maria? Eu vi a senhora apontando alguma coisa. Eu só detalhei a imagem que era esse capacete depois quando eu fui editar. Quando eu fui editar é que eu vi que realmente era um capacete no formato daquele. Vai aqui, bicho, filma isso aqui. Dá pra pegar aqui? Eu ia falar, mas... Vamos lá. E aí eu vou falar... Que maconha, velho. O que, que um cara tava fazendo com o capacete daquele? Tá, tudo bem, ali tem uma ponte, né? Tem um córrego. Falei, pô, um cara de quase 3 metros de altura com um capacete desse, meu irmão. E o que é pior, uma horada daquele? Eu não sei qual de nós dois tinha... Porque, meu irmão... Quando eu avistei, com o óculos, que tem também uns animais de teta, falar, ah, porque o óculos? É porque o óculos é do personagem, então tem que usar de noite, de dia, de manhã, não importa que é do personagem. Então tem que usar um óculos. Na hora que eu falei, vamos embora. Aí o cara que estava sentado, ele estava mais ou menos assim, como se tivesse abaixado, magro, alto. E quando eu falei, vamos embora, aí ele levanta e sai. Turma, falando bem sério agora. Tem alguma coisa ali. Ô, gente, tem alguma coisa ali, não é brincadeira, não. Daqui dá pra ver. Não vai não, Cristian, não vai não. Fica de boa. Não sei se a câmera tá conseguindo captar. Colocou na visão noturna? Eu não sei se sou eu que estou me mexendo ou se é a luz que está se mexendo. Dona Maria, só está vendo? Tudo bem, mas tem uma luz. Existe uma luz ali. Olha lá, ó. Daqui dá para ver bem ela. Há uma luz ali. Ligou, sumi. Ó, escutou um barulho aqui ao lado? Testemunhas que estavam no local e as imagens estão aí. E voltando durante o dia, a gente percebeu que aqueles da árvore até a ponte, que não dá 300 metros, a gente percebeu que realmente era algo surreal.
surreal mesmo. Eu não sei se esse ano de 2020 tem algo para ser revelado, algo bem maior, porque o ser humano não está preparado. E ele, mesmo vendo, ele não quer acreditar. Na cabeça dele, ele coloca aquilo ali, não, é mentira, é montagem, né? Porque nós estamos também numa era de montagem, montagem de vídeo, montagem de foto. Mas não era montagem que a gente viu. Para você ter uma ideia, para você colocar na tua cabeça e duvidar, teve um vídeo que mandaram pra gente que aconteceu lá no Pará, no estacionamento de uma empresa, do supermercado, de uma moto que um espírito, sei lá o que, a moto ligou e saiu sozinha. E as pessoas, mesmo vendo a imagem, elas não querem acreditar, elas querem achar que aquilo ali é uma montagem. Nós chegamos na época do eu duvido, eu não acredito ou eu só acredito vendo. Mas é real. E não é para você ficar com medo não, seu menino. É simplesmente para a gente debater, para você colocar nos comentários e a gente debater. Eu convido você, eu convido qualquer um que queira ir naquele local, no horário que a gente vai, qualquer um. Quem quiser vir, pode vir. Porque aquilo que a gente viu é real e você vai tirar as suas conclusões. E se nós estamos sozinhos, eu já não acredito mais. São 6 horas da tarde. Filma ao redor aí, Jota. Olha só como está o tempo. Misteriosamente, fechou o tempo do nada, seu menino. Do nada. Olha, relâmpagos. Do nada fechou o tempo. Impressionante, impressionante. Talvez você deve estar pensando, ah, seu menino, isso é invenção da sua cabeça. Não, seu menino, dessa vez eu vim com mais testemunhas e desta vez eu vim preparado para saber o que será que nós vimos aquela noite. Ixi, Maria. Vixe, Nossa Senhora. Eu tenho medo. Estou com medo.